filmando a Zemuzinho. Zemuzinho. Vai lá rapidão, meu. Não, simbora, meu. Só vou embora só quando crescer. Tá aqui. Uou! Nossa, sumiu, nem vi. Carinha saiu lá da outra pista e desceu aqui. Na coisa não tem zoom, né? Não. Tem. Na câmera não. Manobrinha. Nossa, tá queimando. Olha pra câmerazinha. Nossa, essa cabeça tá tudo vermelho. Hã? Cabeça tudo vermelho.